Meu cavalo é capa de revista, que banca da alavanca quando ele entra na pista. Meu cavalo é rei campeão, manda boi que meu cavalo vai botar ele no chão. Oh, oh, isso aí, mano, câmara, vaqueiro de luz, pavão. Embustei na cancela, protetor colocado, a cultura anuncia, pode descer o